Bem-vindos a mais um Chapéu do Próximo. No programa de hoje eu trouxe Cavaleiro da Lua, a última edição, aqui com o Jed McKay, né, à frente do personagem. Aqui a gente tem as edições 25 a 30. E a edição 25 em especial, ela é especial, entra naquela ideia do Generation, que vai somar todas as edições que já foram feitas até então. Então tem. O volume tem 192 páginas e são só cinco edições. Quer dizer que a primeira, ela passa de. Acho que ela tem quase 100 páginas. A primeira, a edição número 25, que corresponde à edição número 25 e dá início a toda essa. Olha só, a metade do volume. E dá início a toda essa narrativa. Bem, o Jed McKay, ele tem participação do Jonathan Hickman na página 98. Estranho. Mas na página 26 e na página 98. O Hickman, ele ajuda a dar algumas ideias. Parta Pratin nos desenhos, Alessandro Capuccio, Alessandro Vitti e Federico Sabatini, trazendo essa jornada final, né, do personagem. Até então a gente tem acompanhado o Cavaleiro da Lua criando quase que um escritório de detetive para ajudar pessoas necessitadas da forma mais violenta possível, né? Confrontando os perigos da forma mais violenta possível. Teve todas as. Ao longo dessas histórias, a gente tem o personagem se confrontando consigo mesmo, com todas as várias identidades paralelas que ele tem na própria mente. A gente tem a apresentação do Lua do Caçador, que seria uma outra versão, ou uma outra faceta do deus Khonshu, né, o deus egípcio que dá poder e ressuscita a todo momento o Cavaleiro da Lua, deixando ele cada vez mais louco. Também isso é desenvolvido ao longo das edições, e até a prisão do Khonshu, né, ele foi preso lá, acho que na revista dos Vingadores, se não me engano, e isso afastou esse deus do próprio herói. E ao ter esse afastamento, né, o Khonshu está preso em Asgard, ao ter esse afastamento, o Cavaleiro da Lua, ele corre riscos, ele pode morrer de forma definitiva. E aí, essa última edição, né, a Missão da Meia-Noite, que é o grupo que ele criou, vai enfrentar os últimos, ou vai enfrentar todos os vilões que ele já enfrentou anteriormente. Então tem uma mistura de vários personagens que vão aparecendo aqui. Vilões mais clássicos do Cavaleiro da Lua e outras versões mais recentes. Entre eles, acho que o principal, a gente tem o Espectro Negro como o grande inimigo da vez, mas acaba que não é apenas ele. Aqui os desenhos, eles sempre me chamaram muita atenção. Eles são, embora vários desenhistas acabam passando, eles têm mantêm uma certa identidade mais limpa, ao mesmo tempo, né, mais limpa de traços, mas ao mesmo tempo com uma coloração muito proeminente, quase neon, né, exacerbando essa ideia da escuridão e dando ainda mais clareza para o uniforme branco do personagem. É bem engraçado como na escuridão que o uniforme do Cavaleiro da Lua ele aparece com muito mais evidência. E é bonito, eu gosto, acho bastante bonito as cenas que são acabam sendo mostradas ao longo dessa história. E tem uma narrativa, tanto nessa parte de ação, também funciona muito bem. Aqui mais pra frente, deixa eu ver se eu encontro algumas sequências de batalha dentro da mente dele, no próprio inferno, ou nos edifícios de Nova York, onde ele acaba se colocando.
Bem, a história vai se desenvolvendo para chegar num limite no limite da própria existência do Cavaleiro da Lua, principalmente por essa falha, essa perda da capacidade regenerativa que é a falta do Deus Khonshu, ela faz. Ao longo de toda essa jornada do Jet Mackay, o Cavaleiro da Lua, ele tenta se afastar do Deus Khonshu. Por isso até vem o punho do Khonshu, que é Lua do Caçador, que ele surge. Mas com o passar do tempo, o próprio Khonshu nessa história, ele consegue se manifestar falando que, ó, cara, eu não posso te ajudar mais, você sabe disso, e você vai morrer se você continuar nessa sua pegada. E ele aceita que ele vai morrer, porque é isso que ele tem que fazer pro melhor, né? Para que os amigos dele sobrevivam. Aceita. Ao aceitar isso, o Deus Khonshu, ele fala, cara, você tava tentando fugir de mim, mas na tentativa de fuga, você está fazendo justamente o meu trabalho. E é interessante essa dualidade que o Jed MacKay vai trabalhar, diferente de outros autores que gostavam mais de trabalhar com as múltiplas personalidades, assumindo o Cavaleiro da Lua. Nessa, isso está resolvido. Não existe o conflito necessariamente entre personalidades paralelas, mas o conflito se dá contra o próprio Deus e contra o próprio Deus, né, do Khonshu, e contra as situações que ele se coloca, pegando inclusive uma certa herança de outras batalhas que o Cavaleiro da Lua teve contra seus inimigos, que agora encontram um inimigo, um Cavaleiro da Lua diferente, violento ainda, mas com outras ideias, com outros direcionamentos. E aí, ao longo da história, né, dessa forma extremamente violenta, que vai fazer referência até a alguns filmes, porque basicamente se passa dentro de um prédio, a jornada final. E esse sangue sendo manchando a lua branca, né, do Cavaleiro da Lua. Bem, é uma história bem legal. Gostei bastante dessa última jornada. Como eu disse, são 192 páginas e que encerra de forma bem, bem satisfatória toda essa jornada do personagem nessa última levada. As histórias foram lançadas entre setembro de 2023 e fevereiro de 2024. Se eu não me engano, eu acho que já tem Cavaleiro da Lua mais uma vez, né, uma nova série nos Estados Unidos. Não sei qual vai ser o direcionamento, mas essa jornada, esses 30 números que deu dois anos, pouquinho mais de 2 anos, ela é uma jornada que acho que vale a pena acompanhar. Foram cinco encadernados só. Acho que não deve ser difícil encontrar. Não vai ser nada que vai mudar o mundo, mas foi um acompanhamento bem, bem divertido, bem, bem interessante, com personagens que foram muito bem trabalhados, mas personagens coadjuvantes que vai formar todo esse grupo que acompanha o Cavaleiro da Lua até o último sangue. Bem, é isso. Vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, se não tiver do Press Facebook, me sigam no Instagram, no arroba Press, onde eu falo sobre filmes e séries. Tem o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon me ajuda bastante a trazer coisas novas, coisas diferentes. E é isso, eu vou ficando por aqui. Até mais. A gente conversa nos comentários, quero saber de vocês, se vocês gostaram ou não, acompanharam o Cavaleiro da Lua ou não. A gente conversa nos comentários, até mais e bons quadrinhos.